Bora. Agora que eu já tenho a armadura dos caídos, vamos falar com o Pina pra entrar no tempo perdido de Nyx. Já que eu preciso da armadura dos caídos pra atravessar o véu do Tártaro. E também por conta disso, agora eu já posso ir atrás dos guardiões. Guardiões para proteger os quatro portões do submundo. Já que eu matei o Cerbero e era ele que fazia essa função. Então agora eu preciso arrumar alguém para isso. Alguém não, né? Quatro pessoas. É que o Cerbero protegeu os quatro portões. Só que ao invés de um guardião para os quatro, o Hades quer quatro guardiões, um para cada portão. E onde que o Phobos está indo? Cara, que volta eu dei. Nossa, tipo, eu tava praticamente ali. Era só ter atravessado o lago por aqui. Atropela todo mundo, né? Isso aí. Sem piedade, fogos. Passa por cima, ó. Templo perdido de Nyx. Vocês estarão bem alertas aqui. Tem fenda do Tartar aqui. E um monte de guerreiro. Aí é ruim. Tem uma aqui, um baú ali, outra fenda ali em cima. Ainda falta um baú. Acho que tá o último baú. Não importa. Vamos lá nas fendas. Agora não me viu. Oxi, não fez nada. Não, tenta de novo, tenta de novo. Agora deu certo. Matou não. Tá fora daqui. Sobe! É, quem mais eu tenho que matar? Aqui. Fechei a primeira fenda, vamos entrar na segunda. Está pega.
Ótimo. Todas as fendas fechadas dessa região. Falta um baú ainda. Acho que tá lá dentro. É, tá lá dentro. Ah, vou gastar esses pontos de habilidade. Porque sempre que eu fecho uma fenda eu ganho um ponto também. Vamos ver aqui em combate. Era combate que eu tava colocando em assassinato. Acho que eu tava colocando em assassinato. O que ia melhorar era esse daqui. Esse daqui eu não tô muito afim de pegar agora não. Esse daqui. Vou melhorar aqui dando com espada, né? É, vamos pegar aqui dando com espada. Agora eu tô dando quase 25k de dano de guerreiro na minha arma principal. Beleza. Aqui ó, não consigo entrar sem o negócio aqui. Armadura dos caídos. Opa. Madeira dos caídos, atravesso. Agora eu vou aqui dentro e troco. Quando for sair, eu tenho que equipar. Você está fabuloso. Agora vou te contar o plano para pegar o tratante. Vamos ouvir. Estou pronto. Excepcional. Eu distraio os prisioneiros e você vai direto para o tratante. Não podemos deixar ele fugir. Depois que o derrotar, leve-o ao abismo mais profundo do Tártaro. Terá que passar pelas entranhas de Gaia para chegar lá. Entranhas de... Tá, deixa pra lá. Vamos. Vamos direto enfrentar o tratante, então. Morri. Pô, tinha muitos, velho. E direto pro tratante é furado. Acho que eu preciso do Upinor. Quer dizer, é a opção mais segura, né? Mas se tratante fugir é complicado. Você. Vamos, entra. Tá, vamos tentar de novo. Dessa vez eu tô mais cauteloso. Ah!
Ué, vai se fuder. Solado. O Pino está esperando pela sua cabeça. Droga, ele não vai deixar eu pegar o baú, não. Droga, ele não vai deixar eu pegar o baú que tava ali do lado. Ah, mas não tem problema. Aqui é o Tartar. Formamos uma boa dupla. No início pensei que não fosse seguir o plano, já que você não confia muito em mim. Me consegue me culpar? Você e o culto destruíram a minha vida. Entendo, mas me diga que vê que eu mudei. Que eu estou tentando fazer na morte o bem que eu não fiz em vida. Eu não posso seguir em frente sem a sua aprovação. Eita, eu posso matar ele, velho. Oh, mano, lembra que o cara é um cultista. Foi esse cultista que mandou eu matar meu pai, meu padrasto, no caso, Nicolaus. O mesmo cultista que arruinou a minha família. E aí? Já chega de dar ouvidos a todas essas suas mentiras. Boa. Sempre achei gratificante ganhar de um oponente duas vezes. E você? Chega de se vangloriar, irmão. Ele já jogou ele no poço. Você venceu a aposta. Eu, Pinor. Que marionete inútil. Pensei que você e o Pinor trabalhavam juntos. Eu, Pinor, foi apenas um meio para você dar mais um passo em sua curiosa jornada. Alguma chance de você me ensinar mais sobre o bastão agora? Paciência, guardião. Mas algumas complicações estão para surgir em seu caminho. Estou ansioso para ver o desfecho de tudo. Primeiro eu, Pinor, agora você. Eu estou cansado de usarem a minha vida como entretenimento. É muito mais que isso. Do que você está falando? Você saberá em breve. Se eu pular aqui, é morte certa.
Ah, vamos pular. Entrando no Tártaro. Igual a Viúva Negra se jogando do Alim Vermeer pra pegar a joia da alma. Onde é que eu tô? Ah, achei que fosse esse círculo aqui. Enganei. Ah, não, tranquilo. Aqui eu já fui, que aqui tinha uma fenda. Tem alguma coisa aqui. Ah, aqui é o Agamenon. Eu entro no posto da privação e pego o Agamenon aqui. O Perseu tá aqui. Entro nesse negócio. Não, esqueci o nome disso. As cavernas. Aí enfrento o Perseu. Daí. Aqui tem mais uma missão paralela aqui. Aqui tem mais uma entrada, que provavelmente tem um outro carinha. Aqui vai ter a última. Vamos olhar o que é isso daqui antes. Curioso agora, porque eu achava que era o fosso aquilo ali. Vou tentar ficar fora de vista. Só corre. Vou lutar com eles, não. Pra cá. Ah, é uma torre. Acho que eu não vou conseguir escalar ela. Mas vamos dar uma olhada. Oh! Saquei. Ah, deixa eu colocar a armadura dos caídos. Daí eu entro aqui. Entrei. Pode tirar a armadura dos caídos. É uma baita de matou, hein? Tem lava aqui embaixo. Ah, o Herapis. Um dos guardiões que eu preciso. Não vim lutar com você. Preciso de você. Herapis é o nome original de Hércules. Hércules é a versão inglesa desse nome. Não sei porque eu curei, vacilei. Gastei uma energia toda.
Bichinho é forte. Uou, tava trocando a flecha. Foi muito forte. Deixa eu trocar uma habilidade. Eu consigo derrotar ele. Pelo menos ficou mais fácil. Na real, acho que eu vou deixar pra fazer esse vídeo separado, tipo, lutando contra Hércules. O lugar deve ser bem vigiado. Já que eu tô. Droga. Pra lá de novo. Deixa eu marcar mais ou menos. Na real mesmo, acho que eu vou deixar pra fazer depois, tipo os quatro. Vamos fazer os outros objetivos. E aqui, ó. É o Hércules, Aquiles, Perseu e Agamenon. Que é, tem que pegar esses quatro. Aqui antes de, tem que pegar mais uma revelação do Guardião também. É, antes disso vamos fazer essa missão paralela então. Os caídos, deixa eu ver. É, já matei os três executores. Os quatro cultistas. Agora só falta os quatro guardiões. Quanto à revelação do guardião, achei a primeira e a terceira. A segunda está na parte leste dos Campos de Lamentações. Campos de Lamentações. Leste é pra cá. Ou é aqui ou é aqui. Um desses dois. Deixa eu vamos procurar então essa revelação. Ah, droga, eu preciso sair daqui. Sair dessa área restrita. É, aqui não é uma área restrita, mas. Eu pego essa revelação e acabo por hoje. Qual que é o nome da região? Deixa eu verificar de novo. Campos de Lamentações, Salão dos Dos Maniai. Tá.
Parte leste, ou é aqui ou é aqui? Vamos começar procurando por aqui. Senão eu vou ter que ir. Tem que escalar de qualquer jeito. Olha o tamanho daquela ave. Deve ser uma estátua, não é possível. Forte. Forte da retribuição, mas tem. Tem uma fenda aqui também. Tá, não deve ser aqui. Vamos olhar ali. Pode ser, mas acho que não é não. Ali tá com mais cara de salão do que o outro lugar. É aqui mesmo. Então vamos entrar e pegar a revelação. Equipar a armadura dos caídos. Vou ficar com ela mesmo. O máximo vai ter aqueles cachorros pra matar. Aquele está aqui, meu. Tá. Admito, foi uma baita de uma coincidência ter encontrado o Aquiles aqui. Porque eu tava atrás de outra coisa. Resista! Ah, abaixe as suas armas, ou morra! Aquiles, o submundo está um caos. Sirva a Hades e vá para os portões. Você quer que eu seja certo? Pronto! Pera aí. Não, eu falei, eu vou fazer isso aqui depois. Então vamos fazer depois. Vamos dar o fora daqui. Fica quieto aí, Aquiles. Não quero matar você. Tá, então aqui eu consegui duas informações. Eu sei que o Aquiles está aqui. E eu sei que aqui está a última revelação. Que droga, nem pra sair os caras liberam. Eles pelo menos vão forçar você a ficar com sua armadura aqui dentro. Pra ter algum sentido. Tá, o salão tá aqui. Aqui tem a aprovação do guardião. Então depois eu faço essa missão. E... vou atrás dos guardiões. E vou atrás de fechar todas as fendas também.